Quer uma prévia do que é viver bem? Vem para Gabriel Bacelar. 5 empreendimentos de alta qualidade no Rosarinho, Espinheiro, Torre e Boa Viagem. Todos com pontualidade na entrega e condições especiais para você. É neste final de semana. 10% de desconto na tabela do ano passado. 30% até as chaves e saldo com financiamento bancário. E você ainda ganha vale compras de 10 mil em loja de móveis projetados. Quem quer uma prévia do que é viver bem, vem para Gabriel Bacelar.